It's only you. Então, pessoal, depois de aplicar todo esse pó, uma quantidade bem generosa, né? Como vocês viram, em cima do corretivo a gente espera de 10 a 20 minutos, que é o período que esse pó ele vai cozinhar e vai assentar na pele. Depois a gente vai esfumar com um pincel, vai durar sua maquiagem por muito mais tempo, vai ficar com esse toque mais acetinado, mais polido, muito mais bonito. Vamos esperar esse tempo, daqui a pouco eu vou esfumar pra vocês, vou mostrar como fica o final, pra vocês verem como fica ótimo. Então, gente, eu já esperei os 20 minutos, né? Tava contando aqui no meu celular, passou os 20 minutos, a gente vai fazer o quê? A gente vai pegar um pincel, eu gosto de usar esse pincel cônico, quem assiste os meus vídeos sabe, esse aqui é o da Macrylan, mas ele apagou. A gente vai dar uma esfumada nesse pó pra retirar esse excesso, né? A gente dá uma esfumada, você vê que o pó ele adere bem, gente, ó, ele adere bem na pele, ele fica bem marcado, é necessário às vezes a gente limpa do contorno e retocar se você já tiver feito. Se não tiver feito, melhor, né? Eu já tinha feito, então. O segredo é vir com a esponjinha, tá, gente? Com a esponjinha ajudar a tirar essa marcação. Eu gosto de marcação, maquiagem marcada não fica bacana. Então, a gente vem, tira a marcação, tira essa marcação, que senão não fica legal. E o nosso baker está perfeito. Olha aí. Pele perfeita. Aquela pele com um tom acetinado. Mas é isso. É o segredinho. É esse. Então foi isso que eu trouxe pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijão e até o próximo vídeo, gente.